Bicicletinha. Então, será que essa bicicletinha? A mamãe tá aqui, não. Cadê a mamãe? Perdeu a vovó? A mamãe? A mamãe sumiu. Sumiu? Vai procurar com a bicicletinha, vai. É do vovô Valdir que teve isso daí? Sumiu, vovô Valdir. O vovô tá dormindo. E você tá... Olha que gostoso que é lá fora, né, Ben? Olha. Muito bonito. Sabe desce? Sabe desce? Sabe desce? Da sala. Da sala? Sabe desce. O vovô não tá entendendo nada que você tá falando. Tá na sacada. Ah, tá na sacada. Ele tá na sacada. E a sacada é grande aqui, hein? Vai ficar aí na sacada? Uhum.